O contato com a Caatinga, esse tipo de humanidade fabulosa, foi o que me seduziu a ficar no Brasil. Não há como separar emoção e história na narrativa que me fez Jean Gérard Fleury, francês, aqui radicado há quase 60 anos, sobre o seu encontro com Lampião e Maria Bonita nos idos de 37. Estava em Salvador, Bahia. Conheci o coronel João Sá, a quem contei do meu intento de entrevistar o rei do cangaço. Partimos de trem a Serrinha, depois Jeremoabo, onde chegamos no Ford Bigode. Lá, em sua fazenda, o coronel conseguiu um coiteiro que me acompanhasse na peregrinação pela Caatinga. Era um tipo rude, a quem confiei de pronto minha carteira com todos os documentos e valores para as despesas da viagem. Fomos de um lugar para outro, de carro ou a cavalo, com a roupa de couro apropriada. Encontramos uma pista em Piranhas, já nas Alagoas. Estabelecemos contato. No dia seguinte, atravessamos o Rio São Francisco e, após longa espera, chegamos a uma clareira onde estavam Lampião e Maria Bonita. Conversei com o cangaceiro, famoso até na Europa, e dele obtive um papel assinado Capitão Virgulino Lampião. Do mesmo modo que ele rompeu na noite, desapareceu na noite. Voltamos a Piranhas e depois descemos o São Francisco até Propriá. Só aí me separei de meu companheiro de viagem. Devolveu-me então a carteira com os documentos e todo o dinheiro. Não havia gasto um só vintém. E as despesas, hospedagem, comida? Perguntei-lhe surpreso. Ora, imagine, um convidado Capitão Lampião? Disse-me com uma pequena pausa. Não poderia pagar nada. Insisti ainda em dar-lhe algo pelo serviço, mas recusou, num gesto típico dessa gente nordestina, generosa, desinteressada. A meio caminho, em Pão de Açúcar, Alagoas, encontrei um fotógrafo local e o orientei. Qualquer dia, pega um Lampião e isso vai ser assunto importante na imprensa internacional. Faça o material e me envie. Meses depois, estava na redação do Paris Soir, quando chegou um piloto francês da Aeropostale com envelope à mão. Eram as impressionantes fotos das cabeças cortadas de Lampião e seu bando. Mostrei-as ao editor. Disse-me, há tempo de escrever muito. Sobre essa saga, no dia seguinte, fui honrado com a página inteira do jornal dedicada a meu texto e minhas lembranças. Na verdade, essa paixão pelo Brasil viera desde a primeira vez em que aqui estive, em 1931. Demorei-me tanto tempo no Nordeste que terminaram por me despedir do jornal em que trabalhava à época. Minha opção foi a de aqui ficar. Texto extraído da revista Caatinga, subtítulo Sertão Sertanejos.